A gente viu nesta semana, no último, na verdade, no último encontro entre as delegações, alguns pontos que foram colocados, inclusive a própria Ucrânia, ela foi colocada ali, né, como um status de país neutro. Eu queria entender exatamente o que que significa realmente isso, né? O status de um país neutro da Ucrânia, que foi reivindicado pela Rússia para chegar ali num possível cessar-fogo. Isso é na prática, né? O que que seria? Poderia também acabar de certa forma atrapalhando algumas negociações entre os países? Olha, um dos grandes objetivos do Vladimir Putin é de conseguir, de fato, a neutralidade da Ucrânia com relação ao esquema militar da OTAN. Então, nós poderíamos olhar assim: a Áustria, a Suécia e Finlândia são membros da União Europeia, né? E mesmo sendo membros, né, do esquema ou do mercado comum, esses países eles possuem neutralidade militar e não entraram na OTAN. O grande problema político para o Vladimir Putin é justamente o fato de ter que enfrentar, né, tropas da NATO ou a possível ameaça da NATO, né, que estaria mais ou menos a menos de 5 minutos de míssil, né? Por exemplo, Moscou estaria a menos de 5 minutos de míssil. Então tem essa racionalidade da guerra, né, que a gente deveria observar, né, que se contrapõe, por exemplo, com a racionalidade da Ucrânia de querer ser um país que vai escolher, né, o seu próprio caminho, as suas vinculações econômicas ou as suas vinculações militares. Então, a guerra, ela tem esse tipo de impasse, mas é importante a gente observar que essa guerra, ela não vai ser resolvida exclusivamente no campo de batalha, porque no momento em que a União Europeia e os Estados Unidos impõem sanções à Rússia, eles também se tornam parte das negociações. Na medida em que nenhuma solução, imagino, para o Vladimir Putin, né, possa ser obtida depois da guerra numa negociação, sem rediscutir as próprias sanções que praticamente tiraram a Rússia da economia internacional.